Vou passar pulando e pegar ele. Eles avançaram meio e voltaram, tá? Toma um HS ali, mas. Outro, direito. Tem quantos aí? Dentro da B. Eu só vi um na esquerda, tá binhado. Zero não, né, velho? Bora, nem que eu precise matar os 5 de 0, nós não toma nessa live.